Olá, amigos do canal. O Nordeste é um dos destinos preferidos dos viajantes, conhecido por sua rica história, cultura vibrante e paisagens deslumbrantes. O município de Entre Rios, na Bahia, destaca-se como um lugar encantador, conhecido carinhosamente como a Terra do Forró. Com suas praias, música envolvente e gastronomia deliciosa, a cidade encanta os turistas que a visitam. Entre Rios é uma excelente escolha para quem busca um destino tranquilo e cativante, ideal para uma viagem inesquecível. Situada a apenas 134 quilômetros de Salvador, a cidade é de fácil acesso a partir da capital baiana. Além das praias deslumbrantes, Entre Rios oferece uma variedade de atrações. O centro histórico é um convite para um passeio nostálgico, com suas igrejas coloniais e praças aconchegantes. A gastronomia local é um deleite, com pratos típicos que refletem a essência da culinária baiana. Entre Rios não é apenas sobre praias. A cidade oferece diversos restaurantes, bares e pousadas que garantem a diversão dos turistas. O Nano Beach Club, localizado na praia de Subaúma, é um dos favoritos, oferecendo refeições durante o dia e uma vida noturna animada. Descubra Entre Rios e viva uma experiência inesquecível na Bahia, onde a cultura, a história e a natureza se encontram em perfeita harmonia. Agora, vamos conhecer cada uma das praias visitadas em Subaúma, sobre as quais já temos vídeos individuais mais completos em nosso canal. Situada a cerca de 30 quilômetros da praia de Massarandupió, a praia de Porto do Sauípe é caracterizada por sua areia fofa e mar azul, com quiosques que servem pratos típicos nordestinos e frutos do mar. A praia faz parte do complexo de hotéis Costa de Sauípe, oferecendo um sistema all inclusive para uma estadia segura e divertida. Thank you.
conhecida por uma famosa área de naturismo, a praia de Massarandupió possui 2 quilômetros reservados para essa prática, não sendo indicada para crianças. A praia apresenta uma faixa de areia larga e um mar agitado, com pontos mais calmos que formam piscinas naturais. A praia de Subaúma é uma das mais famosas da região, atraindo muitos visitantes com sua infraestrutura completa, que inclui vários quiosques e restaurantes. Com águas esverdeadas e um mar agitado, a praia é um cenário paradisíaco. Piscinas naturais se formam frequentemente, tornando-se um espaço ideal para crianças. E para os mais aventureiros, a trilha da Lagoa Verde é uma ótima opção de passeio.
Amigos do canal, nós somos Luiz, Diva e Gabriel Lunardelli, uma família de Santa Catarina, e compomos a Expedição Brasil de Frente para o Mar, cujo objetivo é documentar a costa brasileira por meio de fotografias e vídeos, mostrando a beleza natural e a diversidade cultural das comunidades que vivem na região e realizando diversas ações sociais e ambientais. Nossa viagem teve início em 2019 no extremo sul do Brasil, na Barra do Arroio Chuí, e estamos nos deslocando no sentido do sul para o norte, sendo nosso objetivo final a foz do rio Oiapoque, no Amapá. Já percorremos milhares de quilômetros e já gravamos mais de 1000 praias diferentes cujos vídeos podem ser assistidos neste canal. Entendemos que o nosso projeto é uma iniciativa importante para a promoção da sustentabilidade e da preservação ambiental, além de ser uma forma de valorizar a cultura, o turismo e o patrimônio natural do Brasil. Por isso esperamos merecer o seu like e a sua inscrição no canal. Muito obrigado pela sua companhia em nossa viagem. E até amanhã, em nosso próximo vídeo. Won't you stay?